galera, beleza? Eu sou o John De Alves e o assunto do vídeo de hoje é um assunto muito legal de uma tecnologia que eu espero muito que chegue o mais rápido possível aqui no nosso querido Brasil, que é o streaming de jogos, streaming de games, a gente poder jogar em qualquer lugar usando streaming, seja do celular, sem ter que pagar uma fortuna por Nintendo Switch, PS Vita, PS 4 DualShock Remote. Eu gostaria muito que essa tecnologia seja evoluída ao máximo para a gente aproveitar nos próximos anos. Beleza? No vídeo de hoje a gente vai discutir uma coisa que o Phil Spencer, o chefão da Xbox, da divisão de Xbox, né, na Microsoft, falou sobre streaming de jogos, xCloud, o mais novo serviço de streaming de jogos da Microsoft. Beleza? Então já vou pedir pra você deixar o seu like e se inscrever aqui no meu canal, porque aqui só tem conteúdo foda de qualidade, notícias e muito mais envolvendo o mundo dos games, esse mundo que a gente ama tanto. Então eu te garanto que você não vai se arrepender de se inscrever e deixar o like, beleza? Tendo dito todos os meus recados, bora pro vídeo de hoje. Bom, pessoal, como já é sabido aí por muitas pessoas, essa discussão de será que o streaming vai conseguir alcançar um nível ótimo pra gente jogar jogar jogos fodas aí em uma qualidade excepcional? A resposta, eu acho que sim. Eu estava vendo alguns testes do xCloud, inclusive aqui no Brasil, é num canal, eu vou colocar um vídeo aí que vocês estão passando aí o vídeo, e é uma coisa muito legal, rodando bem até para um streaming aqui no Brasil, onde a internet não é lá aquelas coisas. E vamos para a notícia para a gente poder entender um pouco melhor esse assunto. O Phil Spencer disse que ele quer que no futuro os jogos de streaming possam ser comprados individualmente. Para quem não sabe, hoje você só pode ativar o xCloud no seu celular ou em algum lugar tendo o Xbox Game Pass, um serviço aí que custa mais ou menos R$44 a versão Ultimate, e que vira e mexe tem diversas promoções. Inclusive eu vi que recentemente tem promoções de R$5 e você ainda ganha 2 meses. Então pesquisa aí no Google Xbox Game Pass, que você vai achar essa promoção, é de ano novo, eu não sei. Eu sei que é uma promoção e é barato, se você quiser aproveitar, procure no Google Xbox Game Pass, beleza? Olha aí, ó. Aqui esse canal é foda, mano, tem até dica pra você economizar dinheiro. Vamos voltar ao assunto do vídeo de hoje. Como o Phil Spencer disse que ele quer que futuramente as pessoas possam comprar jogos individualmente e jogá-los na nuvem, eu fiquei muito feliz. Porque imagina, cara, você tem aí o seu celular, hoje os celulares estão foda pra caralho. Um celular barato aí, roda tudo quanto é streaming, roda qualidade Full HD. Então, olha, isso já não é mais uma desculpa. Agora, um console ou um PC, você vai gastar pelo menos aí uns R$3.000 pra rodar os jogos ultra fodões, né? Além do que, se você tiver, você tem que ficar escolhendo entre PlayStation e Xbox. Outra coisa que eu fico muito feliz é que a Microsoft está muito atenta a esse mercado e está investindo pesado. Está investindo muito pesado no streaming de jogos, enquanto a Sony tem o PlayStation Now, que é uma coisa que eu acho muito incrível, mas eles não falam disso, não divulgam, não trabalham, demora demais. Eu não vejo a hora de poder jogar jogos aí do Play 3 no PlayStation Now. Eu quero muito, por favor, Sony, dê uma resposta aí pra Microsoft. Eu quero jogar Infamous, eu quero jogar God of War 2, eu quero jogar tudo quanto é jogo que não dá pra jogar agora, nem retrocompatibilidade, a gente não acha pra comprar, e eu não quero piratear nada, beleza? Então é isso, galera. Eu quero saber agora qual é a sua opinião sobre o streaming de jogos. Pra mim é uma coisa sensacional, eu não vejo a hora dessa tecnologia evoluir e eu quero saber muito a opinião de vocês sobre isso. Não esquece de deixar o seu like e se inscrever também. Aqui é só conteúdo foda, eu tenho certeza que você vai gostar. Já segue aqui, ó, já tem vídeo aparecendo aqui em volta na tela. Clica num desses vídeos que você vai continuar vendo meu conteúdo, tem vídeo todos os dias pra você, foda, beleza, mano? Tô feliz. Obrigado a você que assistiu, valeu, pessoal. Tô muito feliz, é isso. Caraca, foi rápido? Já gravou? Tá louco.